meu Deus! Dave, você está ferido! Sim, Michelle. Por favor, Dave, não se vá! Sinto muito, Michelle, mas dessa vez me pegaram. Por favor, Dave, não me deixe sozinha! Eu vou, Michelle. Mas antes eu preciso lhe contar uma coisa. Sim, Dave! Ah, eu nunca lhe contei isso porque... Diga, Dave! É que eu sempre... Anda logo, Dave, vamos! Bom, eu não sei se vou conseguir falar isso tudo de uma vez só. É porque a bala atravessou meu pulmão e ele está se enchendo de sangue. E eu sinto que dentro de alguns segundos eu não terei forças para lhe dizer uma única palavra. Vamos logo, Dave! Diga, porra! A propósito, Michelle, eu estava indo no banco pagar o condomínio e talvez eu não consiga. Por isso, por favor, pague ele para mim. A conta está aqui, bem atrás, bem aqui, no meu bolso. Dave, por favor, me conte esse maldito segredo. Ah, sim, Michelle, o segredo. Sabe aquele bichinho de porcelana chinesa? Não foi o gato que quebrou. Fui eu. O quê? Foi você? Sim. Seu mentiroso filho da puta! Filho da puta! Tomara que você morra! Tarde demais. Ele está morto. Posso.